Gerson Coutinho da Silva, mais conhecido como Goiá, foi um compositor, cantor e radialista brasileiro, autor de cerca de 250 músicas do repertório sertanejo autêntico caipira. Nasceu em Coromandel em 11 de janeiro de 1935 e desde pequeno gostava de recitar. Era filho de Celso Coutinho da Silveira, mas ao ser registrado no cartório, trocaram seu sobrenome por Silva e ficou por isso mesmo. Ainda pequeno, seu pai logo percebeu o talento do filho, que já declamava versinhos e cantarolava as cantigas que ouvia. Entusiasmado, deu ao menino uma gaita de boca, quando ele ainda tinha 4 anos. Logo depois, veio um cavaquinho, por causa do tamanho, e por fim, um violão. Estudou música com o maestro da banda local, José Ferreira, mas sempre gostou de poesia e trovas. Ainda na escola primária, Gerson virou atração. Em seguida, passou a tocar em festas de amigos e em festivais da cidade, como a Feira Agropecuária. E com o passar dos anos, ele formava duplas com cantores mais velhos e era requisitado por emissoras de rádio da região, especialmente de Patos de Minas, para apresentações ao vivo. Aos 18 anos, foi com o pai de jardineira para Goiânia, em busca de oportunidades para artistas. Tinham como referência o Zé Micuim, um radialista experiente nas rodas sertanejas, e ele logo lhe arranjou um emprego numa emissora de rádio. Gerson adotou o nome de Rouxinol e passou a formar o Trio da Amizade, em companhia do seu padrinho Zé Micuim e de um sanfoneiro chamado Goianinho. Durante os 2 anos em que viveu em Goiânia, o trio participava de um programa diário na famosa Rádio Brasil Central. Goiás e os componentes desse trio foram os primeiros do estado de Goiás a gravar 2 discos na capital paulista. Nessas idas a São Paulo, Gerson, o Rouxinol, passou a ser chamado de Goiá, e uma referência a Goiás, e o apelido colou. Mas as viagens renderam mais, porque o pessoal da gravadora CBS gostou das suas músicas e lhe ofereceram um emprego numa rádio paulista, que era o que ele mais queria na vida. Aceitou o convite e se mudou para lá em 31 de dezembro de 1955. Chamavam muita atenção a sua batida diferente no violão e principalmente a poética de seus versos. Eram letras bem elaboradas, com um vocabulário que fugia do costumeiro na música caipira da época e versos que tocavam fundo em quem tinha deixado algo para trás na vida. Saudade, lembrança, solidão, nostalgia e melancolia são palavras comuns em suas letras. Ele pesquisava e estudava bastante desde jovem. Um dos amigos que havia deixado em Goiânia era o historiador Mariano Hortêncio, com quem conversava sobre os mais diversos assuntos. Certa vez, Mariano Hortêncio foi a São Paulo visitá-lo, levando de presente o livro Sertão Sem Fim, que tinha acabado de publicar. Em agradecimento, Goiás compôs a música Saudade de Goiás, em que cita o intelectual goiano pelo nome. Ele sonhava voltar um dia para Coró, como Coromandel é chamada carinhosamente, e cantou a sua cidade em muitas de suas músicas. Falou das pessoas que havia deixado lá, das belezas naturais e de aspectos históricos, sociais e econômicos, como garimpos e garimpeiros, pois ali estão as principais minas de diamantes do Brasil. Em São Paulo, ele trabalhou uns meses na Rádio Nacional, mas foi chamado pela Bandeirantes, o que lhe deu maior projeção. Passou a circular nas rodas sertanejas de São Paulo, com a mesma desenvoltura que em Goiânia, só que ali tudo era muito amplificado, como ele disse numa das raras entrevistas que deu na vida. Fez parte também do elenco de diversas emissoras de rádio e suas composições foram gravadas por vários intérpretes, entre eles Pedro Bento e Zé da Estrada, Irmãs Galvão, Zilo e Zalo, Caçule Marinheiro, Tibagi e Miltinho, Primas Miranda, Belmonte Amaraí, Célia e Selma, Milionário José Rico, Sérgio Reis, Almir Sater, Lio e Léo, Chitãozinho e Chororó, Cleiton Aguiar e muitos outros. Um de seus maiores sucessos foi Saudade de Minha Terra, feita em parceria com Pascoal Todarelli, o Belmonte, e gravada inicialmente por Belmonte Amaraí. E aí entram
aspecto interessante da personalidade do poeta-compositor. Quando não estava em estúdio de emissoras ou em shows, Goiá parava em algum boteco, de violão em punho, caneta ao lado e muitos copos de cachaça e cerveja, suas bebidas prediletas. Nessas rodadas, acontecia de alguém pedir parceria ou mesmo a autoria inteira de alguma composição, que ele generosamente dava. Goiá se casou em 1957 com Hilda Alves da Silva e tiveram um filho e duas filhas. E morreu em janeiro de 1981, ao fazer 46 anos, no hospital de Uberaba, onde se tratava de cirrose hepática. Em 2006, o cantor Sérgio Reis lançou o CD Tributo a Goiá, em uma homenagem ao compositor. Duas biografias foram escritas sobre Goiá, O Poeta Goiá, de Lúcio Rodrigues Flores, e Negociações de um Sedutor, de Diogo de Souza e Brito, editado pela Universidade Federal de Uberlândia e agraciado em 2010 com o Prêmio Funarte de Produção Crítica em Música, do Ministério da Cultura. No final de 2021, recebi como comissão a realização de uma pintura que retratasse o músico Goiá, com alguns elementos específicos de sua terra natal, Coromandel. Fiz então a composição baseada em algumas fotos da época, buscando representar um momento em que o músico se concentra em uma de suas composições, na sala de sua casa, com quadros na parede que retratam momentos importantes de sua vida, como seu casamento, o cinema da cidade e o trio da amizade. Observando-se através da janela as memórias da igreja onde se casou e foi batizado, a Igreja Matriz de Santana, e as suas árvores favoritas, o ipê e o cedro. Goiá era muito apegado à natureza e, antes de morrer, pediu para que fosse plantado um cedro junto ao seu túmulo, o que foi feito. Foi uma honra para mim trabalhar na composição e na pintura desse grande poeta e músico brasileiro, que transformou com a sua simplicidade e incrível talento o cenário da música sertaneja de raiz no nosso país. Espero que tenha sido interessante para vocês também.